E aí galerinha, hoje eu tô vindo com mais um vídeo no canal para ensinar vocês a dar um jeito naquele barulho chato que fica na fonte quando vocês ligam. Vocês ligam ela e ela fica fazendo um barulho muito forte. Provavelmente isso é decorrente de sujeira, então hoje eu vou ensinar vocês a como limpar a fonte de vocês. A primeira coisa que vocês têm que fazer é remover a fonte da máquina, eu já removi a minha aqui. Depois vocês vão identificar os 4 parafusos que tem em cima dela, aqui, aqui, aqui e aqui, e remover eles com uma chavinha Phillips. Após removidos os parafusos, ele vai ficar com essa tampinha solta aqui, vocês só vão puxar ela para cima dessa forma. Assim, ele vai já aparecer todos os circuitos dele aqui dentro, e o que vocês vão fazer agora é remover o cooler através destes 4 parafusinhos que tem aqui na frente. Após ser removidos os parafusos, ele vai ficar soltinho, assim como vocês podem ver, então você vai poder estar tirando o cooler dele e fazendo a limpeza. Eu sugiro que vocês peguem um pincel de pintura mesmo e passem tanto na tampa quanto nos contatos, tanto da placa quanto do cooler. Se caso vocês puderem também passar o ar pressurizado usando um secador de cabelo em cima da placa, em cima dos equipamentos, para deixar a limpeza de vocês melhor. Após já ter passado o pincelzinho, vocês vêm aqui no cooler e vão tirar essa capinha de cima, dessa forma. Tirando a capinha de cima, ele vai ficar sem nada aqui, e vocês têm que verificar se essa parte do meio aqui ela é mole, se dá para vocês tirarem. No caso meu, ela dá para tirar. Então vocês vão remover essa parte central aqui. Após removido, ele vai ficar dessa forma aqui. Então vocês veem aqui, ó, com WD-40 e espirrem um pouco aqui dentro. Dessa forma, após ter colocado o WD-40, vocês vão puxar ele por essa parte de baixo até ele fazer um movimento de sobe e desce. Ele vai ficar fazendo esse sobe e desce e o óleo vai poder entrar melhor entre as engrenagens do cooler. Após feito isso, então vocês vão pegar a tampinha que vocês removeram, vão colocar novamente, encaixar aqui. Após encaixado, vocês coloquem o selinho novamente também e vão voltar o cooler para o seu devido lugar. Dessa forma, após parafusado o cooler novamente, vamos pegar aquela tampinha que removemos no começo do vídeo e vamos colocar ela de volta também. Dessa forma, colocando a tampa de volta e recolocando os parafusos de maneira correta, sua fonte já está limpa e você pode já voltar para o seu equipamento, que provavelmente ele não fará mais barulho. Eu espero ter ajudado vocês com mais esse vídeo e até a próxima!